Aí, ó. Catalisador. Tá? O cano, ó. Tá? Perguntaram por que que ele faz o ronco. Tá aí, ó. Ele é um cano. Tá? Aqui, ó. Tá vendo? O catalisador pra lá, ele é um cano. Vou filmar um pouco mais pra lá. Deixa eu ver pra vocês aí. Vou ligar ele aqui. É, como vocês viram, ele tá dando uns toquinhos. Bora. Hoje tá foda de fazer o vídeo, né? Opa! Vendo, ó? A ponteira. Opa. A ponteira. E aquele caninho, né? Lá. Tá? Olha lá, ó. Onde ele vai. É um cano direto, tá vendo? Ali é onde o cara emendou. Tá? O cara emendou ali, tinha aquele abafadorzão. E o cano pega até lá na frente. Beleza, galera? Eu vou pedir pra minha mulher dar uns roncos aí. Gi! Pisa lá. Mesmo esquema que você fez. Vai, de novo. Segura um pouquinho agora, vai. Tá bom. Beleza.